created using Powtoon. Trocar agora, quer ver? O cara vai ficar maluco. Ai, tá boa. Vai endoidar. Chega calmo. Fica chegado. Você faz o foco? Eu vi, amor, eu vi. Ó, deixa eu só, só passa o pano direitinho nas tampas aqui pra não cair no vidro, por favor, tá? Levou a TV já, mano? Já, tá aqui. Vai abrir os olhos e ele vai sair correndo, quer ver só?